Nunca pensei que um dia eu falaria com alguém de novo. Meu corpo já não fala como antes. Meus lábios se desfizeram há muito tempo. Mas minha consciência, essa nunca morreu. E mesmo agora, seco, corroído, esquecido, eu ainda penso, eu ainda sinto, eu ainda sofro. Eu fui um homem, embora já mal me lembre disso. Já fui criança um dia, mas mesmo minha infância era turva e escura. Desde pequeno, algo dentro de mim era diferente. Eu via os animais fugirem quando eu chegava perto, ouvia sussurros na mata, chamando meu nome quando ninguém mais estava por perto. Minha mãe dizia que era coisa do demo, mas meu pai, ele dizia que era a herança da parte dele da família. Homem tem que ser duro, ele gritava, e o mundo precisa temer você, não te abraçar. E eu aprendi isso. Eu aprendi a fazer o mundo se curvar, mesmo que na dor. Comecei pequeno, torturando bichos, depois mentindo, roubando, destruindo o que os outros amavam só pelo gosto de ver o vazio nos olhos deles. E fui crescendo, minha crueldade cresceu comigo. Ninguém me segurava, nem polícia, nem igreja. Eu desafiava o padre dentro da missa, ria de quem rezava, cuspia nas cruzes e chutava os cachorros que me seguiam. Queimava plantações de vizinhos por diversão. Ferrei vidas, famílias, e me orgulhava disso. E nunca me arrependi. Até que um dia eu morri. Foi uma morte besta, dizem. Um corte mal curado na perna que infeccionou. Eu me recusei a ir ao médico. Achei que era mais forte que a própria morte. Mas ela veio. Devagar. Tomou minha perna, depois meu sangue, depois meu coração. Foi então que a coisa estranha começou. Meu corpo foi colocado no caixão, mas ninguém quis tocar nele. Nem para velório quiseram abrir a tampa. Diziam que meu corpo já estava escuro, duro como madeira velha. E no dia do enterro, ninguém apareceu. Só o coveiro que fez o serviço rápido e foi embora rezando. Mas a terra me cuspiu. Sim, a terra me cuspiu. Me rejeitou como uma ferida aberta. Os vermes não chegaram até mim. A madeira do caixão apodreceu, mas minha pele ficou colada ao osso, seca, esticada, como couro esquecido ao sol. Eu não fui para o céu, nem para o inferno. Quando minha alma tentou sair do corpo, algo puxou de volta, algo forte, como se o próprio mundo dissesse: você não pertence a lugar nenhum. E então eu acordei, deitado ainda debaixo da terra, mas consciente, imóvel, trancado no meu próprio corpo seco. Foram dias, meses, anos. Eu não sei dizer quanto tempo passou. Apenas sei que um dia algo me moveu. Algo me libertou. Talvez uma força oculta. Talvez o próprio peso da maldade acumulada quebrou a fronteira da morte. Eu emergi da cova. Arrastei meu corpo rígido. Meus ossos quebradiços estalaram como galhos secos. E quando olhei para minhas mãos, vi que eu era outra coisa. A pele estava acinzentada, seca como pergaminho antigo. Os olhos haviam afundado, mas eu via. Sentia o cheiro de medo, o gosto do terror nas bocas de quem cruzava meu caminho. Eu era horror. Eu me tornei o medo. As pessoas começaram a me ver nas matas. Diziam que uma criatura seca caminhava entre as árvores, com olhos que brilhavam no escuro, que o toque dela secava plantas, fazia água apodrecer, fazia crianças adoecerem. Falavam de mim em sussurros como uma praga, como uma maldição, e estavam certos. Mas o que ninguém sabe é que eu nunca quis isso. Nunca pedi isso. Você sabe o que é viver eternamente aprisionado dentro do seu próprio cadáver? Sentir tudo, ouvir tudo, querer gritar e não ter garganta? Eu escuto as orações pedindo que eu vá embora, mas não posso. Eu não tenho para onde ir. Certa vez um padre tentou me exorcizar. Eu vi o medo nos olhos dele antes mesmo de abrir a boca. Ele rezou, gritou, me aspergiu com água benta, que evaporou antes de tocar minha pele. E quando me olhou nos olhos, ele caiu duro, morto. De medo? De culpa? Nunca saberei. Dizem que sou uma lenda, que sou o castigo para os maus, que apareço para aqueles que não têm alma pura. Mas eu não sou o castigo. Eu sou consequência. Sou o que acontece quando alguém escolhe viver sem amor, sem compaixão, sem limite, quando vira as costas para tudo e todos e se acha maior que o próprio destino. Eu sou o preço de uma vida sem remorso. E agora eu ando, sempre ando. Nunca paro. Me escondo nas sombras, atrás dos troncos grossos das árvores antigas.
Às vezes paro diante de janelas e observo as famílias felizes. Às vezes sigo alguém. E eles sentem. Eles sempre sentem. A nuca arrepia. O cachorro late. A vela apaga. Sou o corpo seco. Já não tenho nome. Já não tenho tempo, só dor. E se um dia você estiver sozinho, à noite, e o vento parar de soprar, e o ar ficar seco como poeira, não olhe para trás. Pode ser que eu esteja ali, esperando, querendo sua voz, sua vida, seu calor, porque eu não tenho mais nada. Estou faminto. Meu nome é Marcos, e se você estiver lendo isso, escute bem. Nem tudo o que vive tem carne, e nem tudo o que morre descansa. Faz uns 7 anos que tudo aconteceu. Mas eu ainda acordo à noite com o som dos passos secos na terra atrás de mim. Ainda sinto o cheiro de podridão e fuligem no ar. Mesmo que minha casa esteja limpa, mesmo que minha vida tenha seguido em frente. Porque tem coisas que grudam na gente, como uma praga, como uma maldição. E o que eu vi naquela noite me perseguiu todos os dias, desde então. Eu morava no interior de Minas, numa fazenda herdada do meu avô. Um lugar isolado, cercado por mato e silêncio. Só dava sinal de celular se você subisse na caixa d'água. A estrada era de terra batida, com buracos fundos que viravam lama em época de chuva. Mas eu gostava daquilo. Silêncio, espaço, paz. Era agosto. E as noites vinham frias e secas. Naquela sexta-feira, minha mãe ligou, dizendo que minha tia estava doente e queria me ver. Peguei o carro no fim da tarde e fui. A casa dela ficava numa cidade vizinha, a uns 40 minutos dali. Fiquei até mais tarde conversando, e quando dei por mim, já passava da meia-noite. Foi aí que eu cometi o erro. Eu resolvi voltar para casa por um caminho mais curto. Uma estrada rural por dentro do mato. Um atalho que meu pai sempre dizia para evitar a noite. A Estrada da Cruz Queimada, ele chamava. Um caminho velho, esquecido, ladeado por mata fechada e histórias. Histórias de gente que viu luzes dançando nas árvores. De carro que apagava no meio do nada. De vozes que chamavam do mato. Eu ria dessas coisas quando era moleque. Achava tudo invenção de velho. Mas naquela noite, eu aprendi que certas lendas têm dentes. A estrada era estreita e cheia de curvas. O farol do carro batia nas árvores tortas, lançando sombras compridas como braços se arrastando. O rádio chiava, então desliguei. A única coisa que se ouvia era o som dos pneus na terra, seca, e o motor velho do Gol. Foi na curva da árvore caída que tudo começou. De repente, o farol iluminou algo no meio da estrada. Parei o carro com um tranco. Era uma figura parada, alta, magra, muito magra. Não se mexia. Não fazia som, apenas me olhava. O corpo parecia seco, colado aos ossos. A pele era acinzentada, sem vida. Os olhos, se é que se podia chamar de olhos, eram 2 buracos escuros, profundos. Tive a impressão de que sorriam, mas não havia boca. Meu sangue gelou, travei. Minhas mãos suavam, os pelos do braço se arrepiaram. Por instinto buzinei. A coisa não se mexeu. Engatei a marcha a ré. Dei meia volta na estrada apertada e acelerei. Mas quando olhei pelo retrovisor, ele ainda estava lá, no mesmo lugar, imóvel. Ou foi o que pensei. Alguns segundos depois, o carro começou a falhar. Luz do painel piscando. O motor tossiu, morreu. O silêncio veio como uma bofetada. Do lado de fora, nada, nenhum som. Nem grilo, nem vento, nada. Tentei religar, nada. A bateria parecia ter sumido do carro. O breu me cercava. Então, eu ouvi passos lentos, secos, como madeira rachando. Vinham de trás. Meus olhos se arregalaram e minha respiração acelerou. Girei a chave de novo, tremendo. Nada. E os passos se aproximavam. Virei a cabeça para trás. E ele estava ali, a poucos metros, parado, como se soubesse que o terror era melhor do que a pressa. Não gritei. Não consegui. Só gemi como um bicho ferido. Então ele esticou o braço. Os dedos eram longos, curvados, quase ossos puros. Ele tocou o vidro. Crack. O para-brisa trincou na hora. Não foi força. Foi como se o toque dele sugasse a vida do vidro. E nesse momento, não sei como, o carro voltou a funcionar. O motor rugiu de volta à vida, como se empurrado pelo próprio
Desespero. Acelerei, nem olhei para trás. A estrada parecia maior. O caminho, mais longo. As árvores se curvavam sobre mim como se tentassem me engolir. Mas eu não parei. Dirigi até as rodas quase saírem do chão nas curvas. Quando cheguei em casa, pulei do carro antes mesmo de desligá-lo. Entrei correndo, bati a porta e rezei. Rezei como nunca tinha rezado na vida. Dormi com faca embaixo do travesseiro, luz acesa, rádio ligado. Mas ele não veio. Não naquela noite. Na manhã seguinte, fui ver o carro. O capô estava quente demais, como se tivesse fervido. O para-brisa ainda trincado. Mas onde ele tocou, a pintura do carro estava corroída, cinzenta, como se tivesse envelhecido 100 anos em uma noite. Desde então, ele me segue. Às vezes, vejo sua sombra no mato, no canto do olho. Às vezes, escuto os passos na terra quando caminho sozinho. E em algumas noites, quando o vento para de soprar, eu ouço alguém se arrastando no quintal. Nunca mais passei por aquela estrada. Mas escute meu conselho. Se estiver dirigindo à noite e vir alguém parado no meio da estrada, não pare, não buzine. Não olhe nos olhos dele, acelere, reze, fuja, porque o corpo seco não esquece quem o viu. E uma vez que ele conhece o seu cheiro, ele vai te encontrar de novo.